Você acompanha meus vídeos, com certeza você já deve ter assistido em algum deles eu falando sobre as diferentes fitofisionomias da floresta amazônica. A floresta amazônica, ela não é idêntica em todos os estados que fazem parte dessa floresta que é uma das maiores florestas tropicais do mundo. Nós temos diferentes tipos de formações vegetacionais. Essa daqui, por exemplo, é uma floresta amazônica aberta com a presença de palmeiras. Algumas vezes babaçu, outras vezes o chamado caranaí, que inclusive ela é muito utilizada para fazer telhados nas casas dos caboclos aqui na Amazônia e que também tem espinhos. Não sei se você vai conseguir ver aqui, ela tem pequenas espículas que machucam demais, como se fosse uma navalha. Ela tem espículazinhas, ó. E hoje vim para a mata. Fazer o quê? Tomar um cafezinho, né? Dar uma desintoxicada mental no meio dessa maravilha. Molhei o pé pegando água ali. Eu tô com a voz meio esquisita, mas é porque eu subi uma pirambeira ali, meus amigos. Que eu vou te contar, o fôlego foi todo embora. Olha que recurso maravilhoso. Isso aqui é para uma construção de um abrigo, alguma coisa assim. É ouro. Isso aqui é ouro da floresta isso aqui. Falando em recurso, olha que cipózão d'água lindo, meu irmão. É porque eu tô sem o facão aqui. Isso aqui é a diferença entre a vida ou a morte em muitas situações aqui na Amazônia, viu? Aqui deve ter muita água. Ó, peguei água numa poça e saí na beira de um córrego. Corpinho d'água. Bom, pelo tipo de terreno, pela tipologia do terreno na beira do corpo d'água, isso aqui alaga na época chuvosa. É uma lama, né? Ela é uma espécie de uma argila e na beira de um corpinho d'água. Então, muito provavelmente, uma área de baixio, chamamos áreas aluviais aqui na Amazônia, ou seja, áreas que alagam sazonalmente aqui, esse córrego na época da cheia deve invadir isso aqui. E aqui está um lugar bom para fazer um cafezinho, né? Olha que coisa bacana. Quanto caranaí. E é aqui mesmo que nós vamos fazer a terapia do café, né? Essa passagem aqui. Olha aí, ó. Traços humanos. É uma droga, né? Esqueci o tripé, moçada. Pensa na luta. Fazendo as coisas sem tripé. Olha o momento mágico acontecendo. Opa, opa. Momento mágico. Tô aqui com uma cuxa hoje. Lá do meu brother. Do Robert. Robert Bush. Né? Bom. Bom, pra quem não sabe, quem segue meu canal e não sabe, isso aqui é uma cuxa.
A cuxa é uma tigela ou uma xícara artesanal que provavelmente teve origem entre povos nórdicos e ela é a essência. O foco foi embora aqui, peraí. E ela é a essência do bushcraft. Como eu falei, essa daqui eu trouxe do Upur, feita pelo meu grande amigo Robert Bush, lá de Minas. Cara, na melhor qualidade. É, melhor qualidade. Siga o Robert Bush nas redes sociais. Ele é guia de ecoturismo, ele é instrutor de sobrevivência, ele é chefe escoteiro. Então, essa coisa maravilhosa que eu trouxe do Upur. E vim na mata mais uma vez tomar café, né? Algumas pessoas fazem terapia, outros tomam medicamentos. Eu tomo café no mato. Eu venho restabelecer um pouco a essência de estar em contato com a natureza, tomando um cafezinho no mato. E compartilho com vocês isso. Como eu falei alguns vídeos atrás aí, quando eu estava lá no caiaque, sei que você aí da cidade grande, mora no apartamento, às vezes está aí o dia todo trabalhando. Eu sei que você sente falta disso aqui também, hein? De vez em quando a gente tem que tirar um tempinho para fazer isso, né? E é isso, hoje, cara, eu só vim mesmo tomar um café no mato, sair um pouco da cidade e tô compartilhando esse momento com vocês aí, para quem curte, né? E saúde, né? Saúde a todos nós. Saúde é o bem mais valioso, né? E a gente só valoriza isso quando não tem, né? Então, às vezes a gente pode não ter nada, cara, mas você tem saúde. Você tem saúde, você não tá preso a uma cama de hospital. Você não tem uma sonda presa em você. Você não está dependendo de um aparelho para poder ficar vivo. Seja grato. Seja muito grato por isso, né? E eu vou aqui tomar meu café. Espero que vocês tenham gostado aí. Rapidinho pra caramba esse vídeo. Mas eu sei que alguns gostam aí. Tamo aí. Independente de qualquer situação, seja forte e corajoso. Um grande abraço a vocês. Boa semana. Vou terminar meu café aqui para poder juntar aqui a minha boroca, como falamos aqui na região amazônica, né? Na minha mochila, minha bagagem. E vamos nessa. Valeu.